Rua Geraldino Martins Rodrigues, bairro Granada. Amarildo, pensa só você morar em frente a um terreno baldio, que mais parece uma floresta. Olha o tamanho do mato e a altura do mesmo. Tem de tudo ali, de acordo com os moradores. O seu Antônio Oliveira foi quem ligou na TV Vitoriosa e pediu a equipe de reportagem que tomasse uma providência. O seu Antônio sofre com a situação que é crítica nesse terreno, seu Antônio? É, realmente a gente sofre bastante aqui com, é, com o mato e também com os entulhos que é julgado e os lixos, né? Que o é pessoal vizinho. E joga também. Acaba que os vizinhos causam todo esse transtorno. Exatamente, uma boa parte dos vizinhos é, aproveita e joga, né porque a gente não sabe qual os vizinhos que passam aqui também jogam, né? porque a gente vê aqui, a, a, a prefeitura passa e pega os entulhos, mas os, no outro dia está cheio de é, de entulho novamente, a gente não sabe quem é que joga, mas eles aproveitam o mato e, e vai jogando. Né? E esse terreno é público, seu Antônio? O terreno é da prefeitura. Era para ser uma praça, né? De quando em quando aparece cobra, escorpião também. Aqui dentro da minha casa mesmo apareceu uma jararaca. Então quer dizer que esse matagal todo aqui virou uma reserva ecológica aqui no bairro? É, certamente que sim, né? Porque as coisas estão acontecendo aqui quase constantemente. É um perigo morar em frente a isso aqui? É, é perigo constante, né? Porque a ratazana ali na casa do vizinho ali, ó, e outros ratos também, a própria vizinha aqui também queria falar, se fosse possível, uhum. para confirmar o que eu estou dizendo, né? Porque rata aqui tem demais. É preciso uma providência imediata? Eu acho que sim, né? Porque isso aqui, a gente já procurou a prefeitura, já procurou os vereadores aqui e nenhum deles é, tomou providência, porque disse que as máquinas estão quebradas, nós não temos... Nós tínhamos que adotar a praça. É como é que a gente adota? A gente não tem condição de mandar limpar isso daí.